Trabalho, filho, marido, trabalho, filho, marido. Gente, a nossa rotina é uma loucura, né? Ainda bem que agora existe o mini croissonho. Aí o Juca adora, ele leva pra todos os lugares. No futebol ele come com Nutella, na natação com polenguinho, na aula de inglês com doce de leite, aí é uma loucura. E o bom é que dá pra dividir com os coleguinhas, né, Juca? Meu filho, que isso? Vai comer tudo, você calma. Apressadinho, igualzinho ao pai. Chegar nos mini croissonhos, como, quando, onde e com quem você quiser.